Olá pessoal, boa noite, seja bem-vindo a mais uma live do canal Rural. Hoje tem relação com o projeto Agronomia Sustentável, um programa feito em parceria entre o canal Rural, o Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, o CONFEA, e a Organização das Cooperativas Brasileiras, a OCB. O programa foi lançado recentemente aqui na nossa grade de programação, sempre aos sábados, às 9 horas da manhã, com reprise aos domingos, às 7h45. Um programa que tem como foco abordar a atuação do agrônomo fora da porteira e a conexão do seu trabalho dentro da propriedade rural. Hoje, o tema que vamos abordar é a gestão de espaços públicos e urbanos. E vão me ajudar nessa missão dois convidados especiais: o Ricardo Rocha de Oliveira, que é presidente do CREA do Paraná, engenheiro civil, e o Antônio Barreto, que é diretor da Associação dos Engenheiros Agrônomos do Distrito Federal. Então, a primeira pergunta que eu faço a vocês dois, né, o Ricardo, que está lá em Cascavel, no interior do Paraná, e o Antônio, que está lá em Brasília. Na opinião de vocês, qual que é a importância da profissão de agrônomo no contexto da conexão entre o urbano e o rural? Começando com o Ricardo. Boa noite, Ricardo. Seja bem-vindo. Boa noite, Petra. É um prazer estar aqui neste canal Rural, abordando esse assunto aí, dos mais importantes, agronomia sustentável, né? Em especial nesse assunto que você mencionou, na importância de nós termos os profissionais adequados, em especial o engenheiro agrônomo, que agrega valor, que faz as orientações adequadas e que permite que possamos aumentar a produtividade, manter a segurança no uso dos produtos. Então, vai ser uma oportunidade boa de a gente bater um papo aqui e conversar sobre esse assunto aí que, para nós, especialmente dos nossos conselhos profissionais, do sistema Confecrea, é fundamental. Pois é, Antônio Barreto, a gente vê a função do agrônomo muito relacionado ao meio rural, né? Mas ele tem muito a ver também, tem uma conexão direta com a questão das grandes cidades, centros urbanos também, não, Barreto? Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Petri. Boa noite, Ricardo. Boa noite, amigos aí, ouvintes do Canal Rural. É um prazer estar aqui com vocês nesse tema bastante interessante. O engenheiro agrônomo, ele tá com competências hoje que ultrapassa o campo. Ele tanto faz parte da gestão territorial da cidade, quanto à gestão dos espaços verdes e além da nova agora das hortas urbanas. Então, gerar alimentos em espaços urbanos também já está sendo uma grande oportunidade para esse tipo de profissional. Brasília é uma cidade que demonstra muito isso. Está chegando amanhã nos seus 61 anos e tem trazido essa necessidade de ter o engenheiro agrônomo dentro dos espaços verdes para qualidade de vida, bem-estar e agora mesmo produção de alimentos urbanos. Vamos falar bastante sobre essa questão aí em Brasília, no Paraná também aí, né, com a participação do Ricardo. E você que está em casa acompanhando essa live pelo YouTube, pelo Instagram, pelo Facebook, mande a sua pergunta, mande a sua manifestação, fale aí de onde você está nos acompanhando para a gente poder passar aos nossos convidados. Essa live vai até às 8h45, então tem tempo da sua participação, especialmente aqui, hein, aqueles que têm interesse nessa missão aí da agronomia, né? Que é uma missão fundamental. Aliás, sobre isso, né, de acordo com o Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, o CONFEA, são cerca de 105 mil engenheiros agrônomos registrados no país. Eu queria perguntar para o Ricardo como é que está o mercado, né? Você acha que com esse atual momento do agronegócio no país, aí, isso tem estimulado os jovens a procurarem essa profissão, Ricardo? Está muito competitivo, né, como se diz aí na gíria? Claro, Petri. Hoje nós temos uma quantidade grande de profissionais sendo formados, mas aqui o Paraná, que nós acompanhamos em especial, né, desse número que você mencionou, nós temos cerca de 20 mil profissionais que abrangem as áreas aí ligadas à agronomia, né?
ligado ao nosso conselho, lembrar que a gente também tem alguns outros profissionais que são engenheiros agrícolas, engenheiros de pesca, engenheiros florestais que atuam também em áreas de abrangência aí que são com interseção com a agronomia. O mercado, claro, né, se ele está competitivo, como você falou, mas tem grandes oportunidades. O Paraná tem expansão nas suas áreas de agricultura ainda, é uma agricultura com muita tecnologia, né, com uso intensivo aí de técnicas que precisam de profissionais, profissionais esses que precisam estar atentos à formação, que precisam estar melhorando a sua formação, cada vez mais introduzindo tecnologia, e isso a gente vê para que se aumente a produtividade, é necessário. Temos muito acesso aqui dos profissionais em cooperativas, né, que é muito forte. O Paraná tem uma cadeia produtiva muito ligada aí na agricultura às cooperativas, mas também temos outras áreas de atenção, né, a extensão rural, a engenharia pública aí feita, né, a extensão rural através dos municípios, do estado. Então temos oportunidade sim de mercado, e é uma questão do profissional se preparar para esse mercado aí, que é difícil, competitivo, mas tem espaço sim para os profissionais. Ô Barreto, você que se formou lá no interior da Bahia, né? Há muito tempo, né? O que você diria para quem pensa em seguir essa profissão? Que características a pessoa tem que ter, né, para poder ter algum sucesso aí na carreira? Uma das características fortes para quem quer ser engenheiro agrônomo é ter um perfil de aptidão com a terra. A terra é o elemento que vem a ser trabalhado pelo agrônomo. E então aí esse candidato a engenheiro agrônomo tem que buscar essa sensibilidade, e com o tempo tem agregado outras atividades em cima da terra, que é a tecnologia, que é a proteção ambiental, que é a produção de alimentos, que é a criação de animais também para produzir alimentos de origem animal. Então, essa afinidade da pessoa com a terra, acho que é o principal pré-requisito para se ter sucesso na agronomia. A agronomia não é uma. Dificilmente ela é uma profissão que você faz. E tipo assim, não toma gosto. Você ter agronomia como segunda opção. Você geralmente, quando faz agronomia, você encarna mesmo o sentido do trabalho na terra e segue por esse viés, tanto no campo quanto na cidade, como está acontecendo muito hoje, buscando esses espaços e essas atividades. Tá certo. O projeto Agronomia Sustentável inclui 11 programas de 15 minutos, mostrando as várias facetas de atuação do profissional de agronomia em grandes centros urbanos. O Matheus, que é o apresentador do programa, está rodando o país, aí tenho conversado muito com ele, está rodando o país com o Marcos Paulo, que é o nosso cinegrafista aqui, em busca de histórias, né? Já foram veiculados programas em São Paulo, Brasília e Curitiba, além de uma entrevista especial com o presidente do Confea, o Joel Krieger. Como é que vocês veem essa questão dos centros urbanos? Falando um pouco aí de Curitiba, né, que é um modelo para o país todo, acho que todo mundo só tem elogios à capital do Paraná, né, Ricardo? Como é que isso foi incorporado aí na cidade? São mais de 30 parques. Uma região muito arborizada, né? Quer dizer, o engenheiro agrônomo aí literalmente encontra um campo fértil aí, não? Petri, normalmente os profissionais de agronomia, quando a gente pensam ele no meio rural, né? Mas em especial no Paraná também tem um intensivo trabalho deles nos nossos centros urbanos, como você comentou, né? Curitiba, que é um grande exemplo, mas temos outras cidades do interior também, né? Assim, onde eu estou aqui, Cascavel, Maringá, que é muito conhecida por ter aí espaços urbanos
integrados, né, com bosques, com hortas florestais, né, Londrina e outras cidades do Paraná. Curitiba, em especial, Petro, como você falou, é um exemplo mundial, né, não é um exemplo só no Brasil, mas mundial. Tem vários parques, e é bom lembrar que os parques eles têm funções diversas. Eles, em primeiro lugar, claro, né, podem ser usufruídos aí pela população como um espaço de lazer, como um espaço de integração urbana, mas eles também têm um espaço na drenagem urbana, eles têm um espaço na questão de produzir um meio ambiente mais saudável, né, assim mesmo nas cidades. E em Curitiba, em especial, nós temos vários parques que fazem parte de um ciclo turístico, né? Então, ele foi muito bem planejado ao longo do tempo. Nós temos bosques aqui que relembram, né, as nossas populações aqui que tiveram influência nas cidades, poloneses, ucranianos, né, e esses bosques urbanos eles são bastante conhecidos como o Jardim Botânico, né, que acaba sendo até um cartão postal da cidade, né, um dos cartões postais é o Jardim Botânico, muito conhecido e faz parte de um ciclo turístico, para você ver. E tudo isso tem a mão dos nossos profissionais. Né? É bom que a gente sempre mencione isso, né? Para que isso possa estar na condição que está, ser planejado dentro do processo urbano, como o Antônio disse até. Né? E na prática, Ricardo, e na prática, como é que é a linha de atuação deles? Eles definem que tipo de cultura vai ser aplicada naquela área, de acordo com o clima da região? Como é que funciona na prática o trabalho do agrônomo em Curitiba aí? Claro, há um estudo necessário, né, ser feito, né, da vegetação que é adequada, né, claro, buscando até se preservar a vegetação de origem, né, o Paraná, nós temos um estado que o nosso símbolo é araucária, né, quem chega no Paraná precisa ver uma araucária, porque isso tem a ver com o nosso jeito de ser, né, o pinhão, nós temos tradições ligadas aí já até as árvores, né, Curitiba, para quem... Lembra o nome Curitiba, né? É a cidade de muitas araucárias, né? Assim que é o significado do nome da cidade. Como você disse, nós temos a presença na prefeitura, em órgãos públicos, de profissionais agrônomos, que com demais outros profissionais, e aí até mencionar, viu, Pedro, o agrônomo se relacionando muito bem com outros profissionais, engenheiros florestais, engenheiros, por exemplo, né, hoje tem os telhados verdes, né, Antônio, que são uma possibilidade e que aí tem que estar sendo projetado aí, pensado por arquitetos, engenheiros civis, que vão recorrer a agrônomos para que venham a definir quais espécies devem ser utilizadas, né? E até, Petra, no futuro aqui, não sei se no debate se a gente puder falar, há um programa muito interessante de hortas urbanas também, para segurança alimentar, e Curitiba é um bom exemplo também, às vezes não é falado nisso. Tem uma lei municipal aqui em Curitiba, a 15.300, que aborda toda a questão de segurança alimentar através de hortas, através de uma agricultura urbana. Então, acho que é um assunto muito interessante também. Não, sem dúvida, você tocou num ponto que eu ia até abordar com o Barreto também, porque lá, acho que lá em Brasília, se não me falha a memória, foi feita também uma lei pensando nessa questão das hortas comunitárias, e teve aí, Barreto, inclusive uma horta foi montada numa área que era um antigo lixão, é isso? Isso confirma ou não? Isso, Petri. A lei distrital 6671, até do ano passado, 2020, ela regulamentou os dispositivos para agricultura urbana e periurbana. Já existiam outros dispositivos legais que autorizavam esse tipo de atividade, mas aí o ano passado foi feito esse dispositivo mais específico, que facilita... O serviço voluntário, muitas vezes voluntário do pessoal, de implantar nesses espaços baldios e recuperação dessas áreas degradadas com produção de alimentos. E muitos desses alimentos são consumidos pela comunidade ao derredor ou até mesmo doados para instituições de caridade. Um fato interessante aqui de Brasília, que dá para fazer essa importância da agronomia sustentável, foi no decorrer da história dela, nós tivemos aqui um engenheiro agrônomo, Francisco Ozanam, que era conhecido como o jardineiro de Brasília, que dedicou 40 anos da sua atividade
aos parques e jardins de Brasília. E teve um momento na década de 70, tipo 75 a 76, que muito das árvores que foram plantadas aqui em Brasília eram exóticas, elas morreram. Elas não aguentaram o clima seco e o solo ácido do cerrado aqui. Então aí a equipe do Ozanam entrou em cena e conseguiu sensibilizar aos gestores na época de plantar as essências nativas do cerrado. E aí, com isso, hoje, só no plano piloto, nós temos quase 1,5 milhão de plantas desse do cerrado. E nunca mais se teve mortes. Então, eu trago esse exemplo do Ozanam como um exemplo bastante forte da função do engenheiro agrônomo no espaço urbano. Ele era um profissional altamente dedicado, não só ao cultivo das belas plantas, mas ele teve essa sensibilidade de dizer: por que é que as plantas estão morrendo? Eu vou descobrir o que é e vou trazer a solução. Então, ele foi na natureza, foi no cerrado aqui, buscou as essências, e o que é que acontece hoje? Brasília, ele no momento da seca, do final da seca, que é os meses de setembro, outubro, ela tem uma sequência de florada de ipês e que a turma faz competição de fotografia, selfies, etc. Você tem o branco florando em uma época, logo depois vem o amarelo, vem o roxo, e aí faz uma chuva de cores com os ipês florando. E isso eu fico bastante agradecido, assim, de estar como engenheiro agrônomo em uma cidade que teve essa essência da necessidade do trabalho de um agrônomo. O Distrito Federal, que é Brasília, o Distrito Federal hoje tem quase 2.600 agrônomos cadastrados ao CREA-DF. A nossa associação dos engenheiros agrônomos de Brasília, a AEDF, ela foi fundada em 1967, então é bastante tradicional. E Brasília tem um núcleo rural, é o PADEF, que agregou esses migrantes do sul, principalmente os paranaenses e os gaúchos, e tem um núcleo rural bastante forte. Então, às vezes se pensa que Brasília é uma cidade urbana, mas tem uma interface muito grande com o rural. O rural aqui é muito próximo, a cidade tem um aspecto, devido ao tombamento do plano piloto, um aspecto espraiado. Você não vê, em alguns lugares existem arranha-céus, em outros não. Então, é um aspecto bastante espraiado, as habitações bem afastadas, dando uma sensação de conforto, principalmente na época seca, quando a umidade baixa muito e temos aí pouca condição de chuva, quase nada. Então, passamos aí em torno de 100, 120 dias de período seco por ano. E Bacana. isso fica uma situação bastante ruim se não houvessem esse desenho verde, esses espaços de convivência. Muito bacana. Olha, ligados aqui no Facebook, no Instagram, no YouTube, o Hélio Cava Sanches, de São Paulo. Obrigado, Hélio, pela audiência. O Claudinei José, que está lá em Patrocínio, Minas Gerais, terra do café técnico em agropecuária. O Paulo Schneider, boa noite. Santo Augusto, do Rio Grande do Sul, Instituto Federal Farroupilha. A Vanessa Aissawa, está lá em Londrina, no Paraná. Temos também o pessoal de Cascavel aqui, a terra do Ricardo, inscrito Compliance, o João Paulo Vilarinho, de Vitória, Espírito Santo, Galhardo, Agrícola Bebedouro, São Paulo, Cleiton Borges, de Fortaleza, enfim, muita gente. Você também pode participar, mande o seu recado aí, sua pergunta, se você quiser, ao Ricardo e ao Antônio,
ou simplesmente nos diga de onde você está nos acompanhando. O Ricardo, sobre essas hortas comunitárias, ela tem um papel não só econômico, né, mas também social, né, porque eu acho que se trata aí de um grupo de pessoas que pode, através dessa oportunidade, ter uma questão de rentabilidade e até para o seu autossustento. Como é que funciona aí no Paraná? Petri, exatamente nesta área, né, a questão do planejamento que se faz das hortas tem a ver com a segurança alimentar, né, até a lei que envolve a questão das hortas, ela tem este viés, né, de segurança alimentar. Como você mencionou, né, a importância de nós termos a devida assistência técnica, né, também o Paraná, queria mencionar, Petra, ele tem um histórico longo, né, de uma agricultura aí com os agrônomos trabalhando, né, na conservação do solo, nas microbacias, né, que era um projeto muito interessante, no plantio direto, né, Antônio, que é uma coisa que ao longo do tempo tornou uma agricultura mais sustentável. E te diria que esta possibilidade de hortas urbanas, elas caminham no que você mencionou, né, de propiciar também aí, o alimento, né, que possa, vamos dizer assim, ser associado a alguns outros programas, né, permitir aí o acesso direto. Mas diria também, Petra, e menciono isso, o cooperativismo, né, o trabalho do grupo, porque normalmente associado a esse planejamento das hortas urbanas, além de diretamente fornecer alimentos, ela propicia trabalho, ela propicia a comunidade se integrar, conhecer melhor a região que ela está associada, né? E isso, claro, como a gente tem dito, com a orientação de um profissional que venha a trazer produtividade, que permita que esta horta urbana possa alimentar essa população aí ao longo do tempo, né? Então, com certeza é uma oportunidade grande, e aí queria fazer uma propaganda, Petri, né? O CREA Paraná, ele tem aí um caderno técnico, nós temos um processo que se chama Agenda Parlamentar, que nós propomos políticas públicas, uma delas é a agricultura urbana, tá? Tem um caderno para quem quiser no nosso site lá do CREA Paraná, crea-pr.org.br, pode baixar esse material que mostra o exemplo de Curitiba, mostra o exemplo de Maringá sobre as hortas, sobre o planejamento, sobre leis, que é importante. Um dos nossos papéis do CREA é este, né? Disseminar bons exemplos para outros municípios e, em especial, aí, com a presença dos nossos profissionais que vão garantir uma correta utilização dos recursos e também incentivar isso que você mencionou, né? Assim, uma complementação alimentar, uma segurança alimentar e esse trabalho social, né, cooperativo, né, que é importante também que se desenvolva a sociedade em relação a isso, né? A gente percebe que, inclusive, questões relacionadas aí a menor índice de crimes, de situações, são verificadas porque se cria este processo com a comunidade, né? A comunidade se sente participante daquele projeto. Tem a segurança alimentar e tem esses ganhos comunitários também, Petro. Eu considero que é bastante importante isso. Legal. O Barreto citou aí o Francisco Correia, né? O conhecido como Jardineiro de Brasília, que parece que foi o autor também do cartão postal que fica bem na saída ali do Aeroporto Internacional de Brasília, né? Que é um balão de trânsito com um paisagismo cuidadosamente elaborado, né? O Barreto, aqui em São Paulo, a gente tem também os tais jardins suspensos, né? A gente tem jardins verticais, que, por exemplo, na 23 de maio, que é uma das principais vias aqui, esse cenário verde quebrou muito aquela coisa do cinza, né? Mas também houve uma época que a gente passava por lá, a gente sentia que aquilo estava meio descuidado, porque você precisa ter um trabalho de manutenção para aqui, porque as plantas crescem, né? As plantas se desenvolvem, se você não tiver ali um jardineiro para poder fazer essa manutenção, a situação fica muito feia, quer dizer, o efeito não existe. Como é que se trabalha isso, né, em relação ao poder público? Porque uma coisa é você elaborar um projeto, né, e colocar em execução, outra coisa é fazer a manutenção. Qual é a preocupação em relação a isso e de que forma o poder público compra essa ideia a longo prazo? Aqui em Brasília é uma situação meia sui generis em relação ao restante do país, porque Brasília ela tem uma característica de município
mas ela também é uma unidade da federação, então ela é uma mistura de estado e município. Esse cuidado dos espaços públicos aqui, principalmente os espaços verdes, é feito pela nova CAP, que era onde trabalhava o nosso saudoso Francisco Ozanam Correia, e o IBRAM, que é o Instituto Brasília Ambiental, ao qual eu faço parte desde 2009, quanto às áreas maiores, quanto aos parques, às unidades de conservação. Então, eles têm orçamento próprio e pessoal especializado que faz essa manutenção e proteção. Porém, ultimamente, com o decreto do distrital aqui do programa Reviva Parques, trouxe a iniciativa privada para fortalecer a manutenção desses espaços. Uma situação que está sendo bastante aceita pela iniciativa privada, porque assim, ela tem maior agilidade em E liga contratação, uma imagem em. positiva também para a iniciativa privada. Essa ideia, não? Isso traz um marketing verde, um marketing de qualidade de vida para a iniciativa privada. Então, às vezes, tem assim, uma situação de um laboratório tá abraçando um parque que não é nem próximo a ele. Então, aqui tá acontecendo essas situações de abraçar lugares que, tipo assim, não estou beneficiando o meu empreendimento, estou beneficiando a minha cidade, a sociedade. Então, foi um pacto bastante interessante, e isso tem evoluído para as manutenções dos parques, que vão desde consertar uma cerca, manter uma ciclovia, consertar um banheiro, um chafariz, um bebedouro, até fornecer instrumentos para mapeamento dos animais silvestres, como câmeras, pilhas para câmeras, coisas bastante interessantes. Brasília, ela tem uma situação aqui que está localizado no centro da nascente de três grandes bacias. Esse centro do nascimento das três grandes bacias hidrográficas nacionais está em uma unidade de conservação gerida pelo Instituto Brasília Ambiental, que é Estação Ecológica Águas Emendadas. De lá corre água tanto para o Rio Paraná, como para o Rio São Francisco, quanto para o Tocantins-Araguaia. Então, é por isso que chama de águas emendadas. As águas estariam emendadas no Distrito Federal. Aí, essa situação torna bastante peculiar o Distrito Federal de Brasília e fortalece essa necessidade de proteção e de capacitação dos profissionais, principalmente de agronomia, para essa convivência com o verde e essa manutenção dos espaços naturais. Eu acho que aí em Curitiba o desafio é ainda maior, não, Ricardo? Por ser uma cidade que tem aí mais de 30 parques, como é que é a manutenção? Petra, até queria fazer aí um parênteses, assim, tá vendo? Temos que agradecer Brasília para a água que chega no Paraná, tá vendo, né, Antônio? Você vê como as coisas são interligadas, né? Assim, a gente sabe dessa característica aí do Centro-Oeste, né? Das águas apartadas, né? Das nascentes aí que vão para Rio São Francisco, né? Eu mesmo aqui, a cidade onde eu moro, Cascavel, uma vez eu propus aqui, Petra, um monumento, porque dentro do nosso centro urbano existe um local que divide três bacias hidrográficas aqui, que são menores, né? Do Rio Paraná 3, do Rio Cascavel, que dá o nome à cidade, e do Rio Iguaçu. Existe um encontro, se você olhar no mapa hidrográfico, né? Das bacias hidrográficas do Paraná, Cascavel
Exatamente, o município está um local de três bacias, né? Mas como você mencionou, Petri, a questão de manutenção é muito importante, né? Porque não basta ter os parques precisam ser bem cuidados, eles precisam ter a devida manutenção para que as pessoas possam frequentar, né? E Curitiba, a gente sempre faz, convida as pessoas para virem aqui, conviverem conosco, e é obrigatório a visita nos parques, né? O Parque Paulo Leminski aí, né? Que é de um poeta famoso aqui, que a gente gosta muito, né? Do Bosque, o Bosque do Papa, né? Onde o Papa João Paulo II esteve, né? Até pela colonização polonesa, né? Ucraniano, o Parque do Barigui. Se vocês virem aqui, vocês vão ver que eles são muito bem cuidados, são limpos, e também tem a presença de profissionais, o que o Antônio mencionou, né? Profissionais que vão saber dar o devido à manutenção aí, assistência técnica. Aquele jardim que tem em frente ao Palácio de Arame, lá, como é que chama? Aquela parte que é linda, cheio de flores, Ah, tá? aí está falando onde é o Parque Paulo Leminski, né? Que é a obra de arame, né? Sim, A obra de né? arame. É lindo aquilo ali, A né? E obra de arame. é um ponto turístico que traz Isso. muitos benefícios para a cidade, do ponto de vista econômico, né? E queria mencionar, Petri, uma questão aí, né, Antônio, que eu acho importante, porque normalmente as hortas urbanas que a gente acabou de falar também contribuem porque normalmente são locais de terrenos baldios, que muitas vezes estavam sendo depósitos de resíduos, e aí passam a ser um local com, inclusive, mais integrados à cidade, né, onde se tira os resíduos, onde se aproveita, inclusive, aí os resíduos orgânicos, né, como adubo, como um material que venha a contribuir. Então, parques bem cuidados, parques que são integrados à sociedade, né, à nossa cidade. E também aí a questão das hortas urbanas, eu acho que são fundamentais para criar as chamadas florestas urbanas, e é algo que você mencionou, né, Pedro? Hoje em dia aí os nossos prédios têm que ter paredes verdes, têm que ter telhados verdes, e isso tudo acaba contribuindo, né, assim, para que a gente possa ter uma cidade mais saudável, inclusive, né? Assim, então, com certeza, não só o parque, mas a sua conservação também é fundamental. Quando você fala saudável, até o que os olhos veem, né, interferem na nossa saúde. Se você vê um cenário mais verde, isso faz com que você sinta melhor, até no ponto de vista psicológico. Muita gente entrando em contato com a gente aqui, quero agradecer a Bernadette Schaeffer da Palma, lá de Santarém, Paraná, do Pará. Obrigado, Bernadette. É o Lucas Santos, Porto Real, Colégio Alagoas. Everton Lourenço, Sergipe, Márcia Heidmann, Coronel Barros, Rio Grande do Sul, Alex Sandrast, Pernambuco, Leinor Freiberg, Agudo, do Rio Grande do Sul, pelo YouTube, o Diego Elmino, Cuiabá, Alexandre Oliveira, aluno de agronomia do Centro Universitário de Formiga, Minas Gerais, Djalma Cantalice, de Pernambuco, Jaboatão dos Guararapes, aluno também de agroecologia, Aline Lopes Nascimento, de Mestranda, Unidade Federal de Minas Gerais, Montes Claros, Minas Gerais. O Paulo Schneider está perguntando aqui. Ele diz: acredito que historicamente o agrônomo foi negligenciado no planejamento urbano, mas só nas metrópoles, não só nas metrópoles, mas em cidades do interior, rurais por excelência. Isso está mudando, Ricardo? Petri, Ou já concordo mudou? que eu diria que estamos numa luta para que isso mude ainda, né? Nós temos, especialmente aqui à frente do CREA Paraná, já com outras gestões, como o presidente Joel Krieger aí, que atualmente é o presidente nosso do Conselho Federal, que é paranaense, né? Que me antecedeu aqui, e outros presidentes, a gente vem lutando para que cada vez mais, quando a gente fala de um plano diretor, o plano diretor não é da cidade, ele é do município. E ele precisa integrar, né, todas as partes. Nós estamos falando hoje de um assunto, né, Pedro, que é muito interessante. Veja, nós precisamos do engenheiro agrônomo, do engenheiro florestal, de outras modalidades, mas em especial estamos falando do engenheiro agrônomo, vamos dar destaque a ele aqui, dentro das cidades. Mas precisamos da integração, né, das bacias hidrográficas, falamos aí, né, dos bons exemplos, para que a gente tenha água potável, água em condições adequadas para captação. Elas começam nas bacias hidrográficas nas cidades, né? Muitas vezes aí que possam influenciar. Precisamos, toda vez que a gente faz um plano diretor, que a gente discute no desenvolvimento da cidade, que os profissionais estejam representados. O engenheiro agrônomo é um profissional fundamental.
ele contribui para os parques, para essas hortas, para o desenvolvimento, né, seu? Temos um projeto muito interessante que foi feito aqui, Petri, pela Itaipu, né, chamado Água Boa, que é, por exemplo, a vida útil de uma usina hidrelétrica, ela tem muito a ver com a capacidade de água que vai se manter, que não haja assoreamento. Isso se faz pela bacia hidrográfica. Então, está trabalhando desde as nascentes para que haja qualidade, né, as matas ciliares, que o Antônio aí sabe muito bem, né, os cuidados que nós temos que ampliar. Então, nós precisamos, né, e o Paraná, como queria até mencionar, como o Antônio mencionou aí, associações de engenheiros agrônomos, o Paraná ele é muito rico nisso. Nós temos uma federação estadual de engenharia agronômica, que inclusive é o meu vice-presidente no CREA, o Clodomir Ascari, engenheiro agrônomo, é o presidente, e temos, Petro, mais de 20 entidades distribuídas pelo Paraná que fazem com que essa participação que foi mencionada seja mais efetiva, né? Nas políticas públicas, nos planos diretores, temos que contar com o engenheiro agrônomo, com esse profissional, para que a gente tenha o devido planejamento das nossas cidades. Antônio, você quer tocar nesse assunto também? Você acha que está mudando esse conceito aí, colocado pelo Paulo Schneider? Eu acho que tem que mudar mesmo. Nós estamos em uma linha de evolução, na década, assim, na década de 90. Não tinha tanta expressividade do engenheiro agrônomo urbano. O engenheiro agrônomo, pelo menos no momento que eu saí lá da Escola de Agronomia da Universidade Federal da Bahia, lá em Cruz das Almas, o nosso caminho era o campo, era a roça, era o agrônomo de ir para a roça. Não havia o estímulo de aproveitar os conhecimentos da agronomia no planejamento da cidade e do município, independente de ser grande ou pequeno. E com a evolução da própria profissão e a necessidade das cidades, com o estatuto da cidade, com os planos diretores, com os planos de uso, com as leis de uso do solo, foi trazendo esse engenheiro agrônomo cada vez mais para o urbano. Hoje, nota-se que vários municípios dos 5.700 e poucos municípios do país, do menorzinho ao maior, já tem algum engenheiro agrônomo incorporado em sua equipe. E aí, esse conhecimento do agrônomo já facilita não só essa tratativa dos jardins, do paisagismo, do espaço verde, da melhoria da qualidade de vida, mas o traçado da própria cidade, a expansão, o projeto dos novos bairros, dos novos setores habitacionais, a desafetação do rural para o urbano, a política fundiária do município. Então, tipo assim, quem soube utilizar disso e quem está buscando utilizar desse conhecimento técnico, desse profissional de ciências agrárias, está tendo um diferencial nas suas políticas públicas, tanto na parte ambiental quanto na parte de gestão territorial. Aqui mesmo, amanhã, estaremos lançando aqui no Distrito Federal o nosso sistema distrital de informações ambientais, que vai facilitar muito a esses projetos de crescimento da cidade. Onde é que a cidade pode avançar, onde é que ela já está saturada, onde ela tem aquelas atividades que são potencialmente mais poluidoras, onde a vida da cidade ela é dinâmica. Em um momento, aquele bairro ele passa a ter uma característica mais comercial, em outro momento ele passa a ter uma característica mista, em outro momento ele precisa ter uma característica mais residencial. Hoje, com o advento da pandemia, está se notando que muitos dos serviços, principalmente serviços públicos, podem ser prestados e devem ser prestados à distância. Tem que se investir mais em tecnologia, mais em Barreto. inovação e menos
em presença. Então, é tipo assim, essa dinâmica, Petri, traz o engenheiro agrônomo como uma peça fundamental na discussão da ocupação desses espaços. A gente está chegando no finalzinho, faltam 4 minutos para a gente encerrar, mas eu queria só, para terminar, pedir de vocês uma opinião para quem está se formando em termos de especialização. A pessoa se forma em engenheiro agrônomo e, obviamente, é uma gama, né, de linhas de atuação, e a pessoa talvez vá se destacar, se especializar numa determinada área. Que conselhos você daria, só para terminar, em um minutinho, Ricardo, para as pessoas que estão nos assistindo e estão pensando nessa especialização, Ricardo? Petri, primeiro, olha que bate-papo bacana, né? Correu tão fácil aqui, parece que a gente falou tanta coisa. Então, obrigado pelo espaço aí. Com relação ao que você mencionou, né? A gente sempre coloca, e temos um programa no CREA, né? O CREA Júnior, e estamos trabalhando na chamada inserção profissional. Consideramos que os profissionais eles têm que interagir, têm que buscar. Temos uma ideia também, Petra, da chamada residência técnica. Os engenheiros agrônomos eles são muito importantes na área de extensão rural. Eles precisam trabalhar não só produzindo aí o conhecimento, não só dando assistência técnica, mas sabendo dar a orientação correta, né? Então, precisa trabalhar com o agricultor, trabalhar com as pessoas sabendo comunicar. Então, eu te diria que nós estamos num momento aí desafiador, né? Que vamos, como o Antônio mencionou, usar mais recursos de telecomunicação, comunicação à distância, mas a interação com as pessoas, né? E eu diria também aí alguns conselhos, Petri, rapidamente. Participe da sua vida comunitária, participe de uma entidade de classe da engenharia agronômica. Procure a que é mais próxima para você buscar atualização. E busque, claro, estar aí atualizado com as melhores técnicas, né? E diria, de preferência, buscando uma agricultura sustentável, com uso de defensivos agrícolas alternativos, naturais, buscando a redução do uso aí de processos de agrotóxicos que possam causar, né, danos à natureza, buscando usar a boa técnica. Então, aproveite porque você tem uma profissão das mais desafiadoras e que será muito necessária no futuro, né? Assim, estará com muito uso de tecnologia, drones, agricultura de precisão, e por isso, dou os parabéns aos que estão se formando aí na engenharia agronômica e desejo sucesso porque terá uma carreira ainda de muita necessidade, né, com muita necessidade de expansão dos alimentos e das áreas que são aí relacionadas ao campo e à cidade que nós conversamos muito hoje aí. Então, Pedro, Obrigado, Ricardo. obrigado. Obrigado pela sua participação, viu, Ricardo? Foi um prazer em tê-lo aqui ao vivo. Vamos conversar outras vezes. Barreto, um minutinho para você, para dar os seus últimos conselhos aí para essa juventude que está nos vendo aí. Pedro, o Ricardo falou muito bem aí. Realmente, as entidades de classe têm que abrir mesmo essa situação da residência agronômica, alguma coisa que o valha. Não é só uma situação de fazer o estágio, é capturar esse currículo, essa vivência dos profissionais mais maduros e passar para os mais novos. Então, aí eu indico que esses novos profissionais, eles se especializem em amor. Amor pela terra, amor pelo próximo, amor pelo cliente. E aí, com isso, a gente consegue interagir melhor utilizando toda a tecnologia e recurso necessário e ainda proteger o futuro. Aproveito aqui o momento para agradecer a sua oportunidade. Excelente, passou muito rápido de estar aqui com essas duas sumidades aí, com o Ricardo e com o Petri, o qual eu conheci aí dos jogos de futebol aí. Nunca ouvi você narrar um Bavi, né? Mas. E agradecer essa oportunidade e desejar os parabéns aí para essa cidade que eu aprendi a amar e adorar, que é a Brasília, que completa amanhã, no 21 de abril, os seus 61 anos de vida. Tá certo. Eu nunca narrei um Bavi, mas eu já reportei alguns jogos do seu Bahia aí para o cenário nacional. Obrigado, viu, Barreto? Foi um prazer tê-lo aqui. Conversei, portanto, com o Ricardo Rocha de Oliveira, presidente do CREA, do Paraná, engenheiro civil, e o Antônio Barreto, diretor da Associação
dos engenheiros agrônomos do Distrito Federal nessa live. Você que não acompanhou ainda, acompanhe o projeto Agronomia Sustentável aos sábados, 9 horas da manhã, com reapresentação nos domingos, às 7h45. É um projeto bem bacana que mostra essa integração, o trabalho do agrônomo, né, do engenheiro agrônomo, não só de dentro da porteira, mas para fora da porteira e agora chegando também nos grandes centros urbanos. Agradeço a participação de todos vocês que participaram aqui pelas redes sociais, ao Derek Cauê. Boa noite, manda um abraço para a galera das Três Palmeiras, Maranhão. Maranhão também nos acompanhando. Obrigado, Claudinei José, também, pela sua audiência. A gente se vê numa próxima oportunidade. Tchau, pessoal. Uma boa noite para todos. Até um próximo evento, uma live aqui do Canal Rural. Tchau.